Eu sou Edgar Liberale Filho, diretor de operações logísticas da Via Varejo, a maior empresa do comércio varejista no Brasil, detentora das marcas Casas Bahia e Ponto Frio. Eu estou falando diretamente do centro de distribuição localizado em Jundiaí, cidade próxima à capital de São Paulo, onde nós temos o nosso maior centro de distribuição, certamente o maior centro de distribuição da América do Sul. E daqui nós temos a oportunidade de abastecer mais de 300 das nossas 1.000 lojas espalhadas por 18 estados brasileiros, mais o Distrito Federal. Essa operação diária hoje representa 35 mil entregas no Brasil inteiro e aqui de Jundiaí nós expedimos cerca de 6.700 cargas diariamente. Toda essa operação, ela requer uma produtividade muito grande. Então nós temos que, frequentemente, estar suportados por equipamentos de movimentação e de armazenagem que garantam a nossa produtividade. E nós temos parceiros que realmente nos apoiam e colaboram conosco nesse sentido. Um deles, a Steel, nos fornece toda a parte de equipamentos de movimentação. As empilhadeiras, as paleteiras e os rebocadores. As paleteiras, elas têm o objetivo de armazenar e retirar as mercadorias das estruturas de armazenagem. Precisamos trabalhar sempre com máquinas robustas, resistentes, de fácil manuseio e que nos proporcionem baixa manutenção. Quanto menor o tempo das máquinas paradas, mais produtividade nós conseguimos obter dentro da operação logística.